Muito show mesmo. Top demais. Experiência secar aí, show de bola. Não é só moto, é passeio que estamos vivenciando aí. Show de bola. Andar com segurança com a Atacama não é pra todo mundo não, não é não, Luiz? Não, tem que se cuidar, senão, senão tá ferrado. Senão o Luiz vai resgatar ali, ó. É, ele olha, já resgatou, que ó. O que tá te esperando? Olha o que tá te esperando. Me conta aí a emoção. Vai de lado e dá uma aceleração pra ele acertar. Yeah.
Marquinhos, seu filho vai nascer, porra! Ah, moleque! Maneiro hoje! E aí galera, parabéns mais uma vez, 100%. Bom demais, a galera anda muito. É nóis, valeu, mais uma. Gasparino. Valeu, valeu, Douglas.